Desce aí, pô. Desce aí, desce aí. Desce aí, pô. Desce aí, pô. Desce aí. Ei, isso aqui na ponta do cemitério, em Riacho das Almas, isso aqui em Riacho das Almas. Tá acontecendo agora. E aí, para que tá gente só deu uma chegada, o Rangel. O Rangel só deu um sereno aqui, como é que tá, ó. Olha a situação. Aí. Depois desadoçando, Lá do outro lado, os carros não podem nem passar lá do outro lado, ó, lá da rua, ó. Só passa só o litro aqui, o cara joga para um lado, o outro Tá joga ligado? pro outro. O pessoal lá vem lá, ó. A rua aí, como é que tá aqui, ó. Tá vendo só? Só as cataratas do Iguaçu agora.